Tudo bem, prazer, meu nome é Daniel Antunes e hoje nós vamos fazer mais um comparativo. E hoje vai ser entre o Samsung Galaxy S20 FE 5G versus o Samsung Galaxy S23 Plus 5G. Lembrando que esse vídeo é um vídeo de comparativo técnico, sendo assim que ele vai ser um vídeo simples, rápido e direto ao ponto. Eu vou falar a ficha técnica resumidamente de cada um dos celulares e no final do vídeo eu vou falar pra você qual celular que é vencedor. E se você tiver interesse em qualquer um desses celulares, o link vai estar aqui na descrição com promoção e desconto. É só você clicar lá e conferir. E para dar início nesse vídeo, o S20 FE, ele vem com sistema operacional Android 11, podendo já estar atualizado, um processador Octa-Core 2.7 GHz, com chipset Snapdragon 865, e vem na versão 6 ou 8 GB de RAM. O S23 Plus, ele vem com sistema operacional Android 13, um processador Octa-Core 3.2 GHz, com chipset Snapdragon 8 Gen 2, e vem na versão 8 GB de RAM. O S20 FE, ele tem uma memória interna de 128 GB ou 256 GB, e um expansivo de até 1 TB no cartão de memória. O S23 Plus, ele tem uma memória interna de 256 GB ou 512 GB. O S20 FE, ele tem um peso de 190 gramas. O S23 Plus, ele tem um peso de 196 gramas. O S20 FE, ele tem uma tela infinita de 6.5 polegadas Full HD+. O S23 Plus, ele tem uma tela infinita de 6.6 polegadas Full HD+. O S20 FE, ele tem uma tela de 120 Hz, uma tela Super AMOLED e uma câmera frontal de 32 megapixels. O S23 Plus, ele tem uma tela de 120 Hz, uma tela de dinâmica AMOLED e uma câmera frontal de 12 megapixels. O S20 FE, ele tem uma proteção de tela Gorilla Glass 3. O S23 Plus, ele tem uma proteção de tela Gorilla Glass Victus 2. O S20 FE, ele tem um conjunto de câmera tripla, sendo que a principal de 12 megapixels, a grande angular de 12 megapixels e a tela objetiva de 8 megapixels. No S23 Plus, ele tem um conjunto de câmera tripla, sendo que a principal de 50 megapixels, a grande angular de 12 megapixels e a telefoto de 10 megapixels. E antes de continuar esse vídeo, não se esqueça, se inscreva no nosso canal, deixe o seu like e coloca no comentário qual o próximo comparativo que você quer. Também deixamos link na descrição para você comprar de forma segura e barata com todas as promoções e oferta. E se você estiver pesquisando qualquer produto na internet, seja celular ou produto do seu interesse, se você queira o melhor desconto e a melhor oferta, é só você entrar no nosso grupo do WhatsApp. Lá vai ter promoções e ofertas de diversos produtos todos os dias. O link vai estar aqui na descrição e no primeiro comentário fixado. Entra lá e confira. E para dar continuidade nesse vídeo, no S20 FE ele tem uma bateria de 4.500 mAh e um carregador de 25 watts carga rápida. No S23 Plus, ele vai ter uma bateria de 4.700 mAh e um carregador de 45 watts carga rápida. No S20 FE, ele tem desbloqueio por reconhecimento facial, sensor de impressão digital na tela e câmeras com estabilização ótica. No S23 Plus, ele tem desbloqueio por reconhecimento facial, sensor de impressão digital na tela e a prova d'água e resistente à poeira, com certificado IP68. E no resultado desse comparativo entre o S20 FE versus o S23 Plus, o S23 Plus ele é vencedor. Porém, se você tem uma opinião diferente, não tem problema nenhum. Pode deixar aí no comentário e pode colocar o porquê. Também não esqueça de acessar o nosso canal, conferir todos os nossos vídeos, nossos comparativos. Entra lá e confira. Assim nós vamos encerrar mais um vídeo, porém eu vou te esperar e vou te aguardar. Até o próximo vídeo.